Posso te dar um conselho? Se você quer vencer na vida, se você quer ficar bem, você vai ter que se afastar de tudo aquilo que faz mal pra você. Tem pessoas que cansam a tua mente. Tem gente que tá perto de você, que ao invés de te dar uma palavra que venha te incentivar, só te arrebenta, só te coloca pra baixo. Tá na hora de você tomar uma postura e tirar da tua vida tudo aquilo que veio pra te atrapalhar. Você não é qualquer um, você nasceu pra dar certo. Então tira da tua vida tudo aquilo que tá fazendo você dá errado. Pega essa palavra